Limpe seus pulmões, pare de tossir e desobstrua suas vias aéreas com esta bebida. Se você sofre de bronquite, tosse constante ou até mesmo asma, experimente esta. Primeiro, precisamos de uma banana. Descasque e amasse. A banana pode aliviar a inflamação nas vias aéreas, tosse seca e irritação na garganta. Além disso, esta fruta contém triptofano, um aminoácido que ajuda a produzir serotonina, o hormônio responsável pela regulação do sono, o que ajuda nas crises de tosse noturnas. Agora adicione uma xícara de água quente. Deixe descansar por 10 minutos. Depois disso, coe a mistura para extrair todo o líquido. Por fim, adicione uma colher de sopa de mel. O mel não só realça o sabor, como também ajuda a reduzir a irritação na garganta e acalmar a tosse. Como tomar? Beba uma xícara quente desta bebida por dia. Você pode beber de manhã ou antes de dormir. Você sentirá alívio imediato. Se você gosta de receitas fáceis e simples, inscreva-se em nosso canal e clique no sininho para receber as novidades.